Rapaz amados, queridos e amigos, aba jogador carro, camisa 10 e cinta de capitão. Vamos, vamos, que hoje é dia de Racing, minha veraneta. Vamos, hoje jogo do Racing contra o Melgar pela Sul-Americana e eu estou bem animado por aqui. A galera falou que eu tô muito exaltado, né? Estou muito animado, que é um dos maiores sonhos da minha vida assistir o jogo do Racing dentro do cilindro. Pra quem não sabe, o Racing tem uma história fantástica e eu vou contar pra vocês no meio desse trajeto, enquanto a gente for chegando no estádio, pra falar um pouco pra vocês sobre a história do Racing e também vou fazer uma operação grátis hoje lá no estádio, vou compartilhar com a galera no grupo do Telegram e quero fazer uma operação ao vivo. Hoje eu vou trabalhar ao vivo em live, então vamos, acompanha comigo essa aventura, porque hoje a gente vai visitar um estádio aonde mora um dos times com as histórias mais bonitas no futebol mundial. Então vamos, que hora é dia de Racing! Equipe toda aí hoje, aí novamente, para assistir esse jogo diretamente do estádio. Vou mostrar aqui para vocês uma das músicas da torcida do Racing, que foi o que mais me encantou na história do Racing, e vocês vão entender o porquê. Vou mostrar aqui. É balada. Ai, não dá com esse cara, não. Isso aqui é uma das músicas mais fortes do futebol mundial. Vou ler a legenda pra vocês. Enquanto vai tocando. Suportamos uma falência, um rebaixamento e fomos arrendados. Não me esqueço de um dia que uma velha louca dizia que o Racing não existia mais e ele tinha que ser vendido. Sim, nós enchemos nosso estádio e não jogamos. Defendemos a nossa sede de ser tomada. Sim, a nossa é uma torcida diferente. Não é amarga como a do Independente. Os Bosteiros, que são o Boca, São Lourenço e as Galinhas, que são o River Plate, nunca encheram dois estádios no mesmo dia. E a vocês, Independente, o que eu digo? Vocês são amargos e são sem alma. Vocês são amargos e só se garante armados. Depender do tecido, o Racing sempre a todo lado. Qual que é a história disso aqui? No final da década de 90, o Racing estava prestes a falir. E aí o time, o clube já estava já prestes a falir, o caralho, e foi para a imprensa. E aí teve uma cigana que disse num documentário, numa entrevista, não sei de onde, que o Racing ia deixar de existir. E realmente aquilo ali começou a acontecer, e aí o Racing chegou perto de falir. Aí o presidente, o vice-presidente da época, foi dar um pronunciamento na frente de todo mundo, a torcida toda lotando o local de pronunciamento, imprensa, pra ver o que ele iria falar. E aí o cara fala, a partir de agora o Racing vai quebrar, o Racing vai falir. O maluco pega um tambor desse tamanho aqui, joga na cabeça do maluco, o careca de óculos, o bagulho bate na cabeça do maluco, quebra o óculos dele, rasga tudo isso aqui. E aí a torcida vai e começa a juntar dinheiro pra poder salvar o clube. Bagulho doido, a torcida do Racing hoje, filho, vai cantar o jogo inteiro e a gente vai estar presente vivenciando a história do futebol. Chegamos aqui, o amigo marcou a gente encontrar aqui num pubzinho perto do estádio, então a gente está aqui perto do estádio do Racing, que daqui a pouco a bola rola e vou mostrar para vocês aqui como que é os torcedores aqui se concentrando antes do jogo, daqui a pouco a gente pegar essa partida de Sul-Americana e aproveitar porque vai ser brabo demais, vambora. Janeiro, tava aqui vendo agora. Daqui a pouco a bola rola pro Racing e meu Gabriel Sul-Americana. E vou falar pra você aqui qual que vai ser a nossa operação pro jogo de hoje, beleza? Eu acredito muito na vitória do Racing hoje. Racing hoje vai campo depois de ter sido eliminado do Campeonato Argentino. E, porra, tem que ganhar hoje no Sul-Americana contra o Melgar. E eu acredito muito que, pela superioridade técnica do Racing contra o Melgar, o Racing vai conseguir vencer essa partida com tranquilidade. Mas o que acontece? A odd tá 1,30. Então eu não vejo valor nessa odd 1,30 do Racing. Se tivesse pelo menos um menos 0,75, que é pro Racing vencer por 2 gols de diferença, eu já teria pegado, beleza? O Melgar no primeiro jogo complicou bastante o jogo do Racing, venceu o jogo por 3-1. Então eu não quero pegar o menos 1. Por quê? Se ganhar por 1 gol de diferença, a operação é reembolsada. O que eu vou fazer? Vou fazer um binguinho. Já fizemos um binguinho aí pro Racing vencer esse jogo com tranquilidade, 3 gols de diferença. E bater 9 escanteios aí, vou acreditar que possa acontecer. A Racing acabou de ser eliminado do Campeonato Argentino, vai precisar vencer o jogo muito superior que a equipe do Melgar. Mas a minha operação principal eu vou fazer em live. Se não me der a possibilidade de pegar ali a vitória do Racing ou menos 0,75 pro Racing, eu vou realizar a operação. Se o Racing estiver melhor em campo, dominando todos os espaços do campo, né? Se
não, vamos manter só o brininho mesmo, vamos curtir e aproveitar o jogo. Lembrando sempre que a gente não é obrigado a fazer operação em todos os jogos. A gente tem que investir onde a gente acredita que tenha valor, onde a gente acredita que vale a pena. Então eu acredito que vale a pena investir na vitória do Racing ou pelo menos no menos 75. No menos 1 eu acredito que não vale a pena, então eu vou pegar a vitória do Racing aí no ao vivo, se me der uma odd interessante demorar a sair gol pro Racing. Fechou? Então vamos pra cima e vamos acompanhar esse jogo. Olha a torcida do Racing no estádio, moleque. Olha só. É só um jogo sul-americano, não é isso? Que doideira. São os caras quase malucos. Agora no estádio, nada mais nada menos que começou o jogo agora, exato momento, bola rolando. E vamos entrar, vamos conhecer o Cilindro, vamos conhecer o torcedor do Racing. Queria ter ido junto com a organizada do Racing, mas não deu. O ingresso que eu tinha não era toda organizada, é em cima da torcida organizada, é em cima do Barra Brava. Então, a gente vai ficar em cima da torcida do Racing e vamos acompanhar esse jogo, porque mesmo não tendo 100% na torcida, vai dar pra gente assistir um espetáculo do torcedor do Racing. Bora! Muito interessante é o seguinte, que aqui dentro do estádio tem uma partezinha que as crianças podem jogar bola ali, uma quadra, olha só. Ali. Uma quadra e as crianças podem jogar futebol. Quer ver o resto do terceiro escanteio? Torcida do meu galo lá do outro lado. Olha lá quantas pessoas vieram. Deu uma galerinha boa, hein? 11 minutos do primeiro tempo, só da raça, eu vou ter que pegar esse ML Racing mesmo, do jeito que o jogo tá. Ainda não vai de valor, vou pegar o menos 75, o Racing ainda não tá pressionando de uma forma tão agressiva quanto pegar o menos 75. Então, até então, vou ficar esperando aí o ML Racing pra ver como é que fica. Olha o Racing chegando. Olha o Julinho Manela de novo. Caralho, mano. Racing com a menos agora. Agora a odd deu a valorizada. Tá com a odd aí? Peraí, bora, vamos ver. Por isso que a odd deu a valorizada agora, porque o Racing tá com a menos. Mas não sei, vamos ver. Racing vence? É. 1,95. Vambora. Bateu então nossa odd, tá mudando então. Tá aí, nossa operação. Racing vence, odd 1,95. Vamos ver agora, né? Vamos ver. Mesmo com o Racing com a menos, o Racing é muito mais time. O time do Melgar é um time muito limitado. É um time fraco na minha percepção. Assim, os jogos dele contra o Cuiabá. Primeiro jogo contra o Racing jogou muito bem, mas, cara, não dá. Pode 1,95, o Racing vence, estamos online aí, entramos. Mesmo com a menos, eu acredito nesse resultado aí pro Racing. Vamos pra cima, agora vamos torcer. Vamos torcer, 42 minutos, vamos pro gol. Anota aí, outra vez, quem é fogo, já tá valendo, finalzinho do primeiro tempo. Racing 1-0, aos 44. Petsoge tá online, tá? Respeito, esquece, vamos pra cima. Esquece, pegamos controle de leve, vambora. Vambora!
como estás? La torcida de la academia é a melhor que tienes? La número uno. Sí. ¿Cuál? La mejor de la Argentina. ¿Cuál es tu nombre? Javier. Javier. ¿Vienes mucho al cilindro? Mi bisabuelo brasileño y mi bisabuela uruguaya. Ah, bueno. ¿Tú te vienes mucho al cilindro? Todo. ¿Todos los partidos? Chiquito. ¿Sí? Pendejo te sigo. Gracias siempre a tu lado. ¿Cómo era ese hora que tenía soportado la quiebra? Racing quebró. Los dirigentes fundieron el club. ¿Cuándo esto? En el año 95. Quebró. Sí. La jueza dijo, Racing dejó de existir. Cuando dijo eso, acá en se jugaba todo el campeonato argentino. Sí. Y en todos los estadios entraron 50.000 personas. En todos los estadios de los equipos que jugaron de Argentina. Sí. Y acá en Racing vinimos a la cancha igual sin que el equipo juegue, pero se suspendió y había 80.000 personas. Sí, 80.000 personas que no te debes jugar. Y el equipo no jugaba. Y toda la gente adentro de la cancha, la tribuna, como si fuera un equipo, todas las banderas colgadas, todo. Yo tengo 50 años, desde los 10 años que vengo a ver Racing. Sí. Hace 40 años que vengo. Y después sería regresado a la y cuando levantan la quiebra tuvimos sí. cuatro partidos sin jugar. Se siguió jugando el campeonato. La gente fue a la casa de gobierno. Sí. Nos juntamos 100.000 personas en la casa de gobierno. Fuimos al Congreso de la Nación a pedir por Racing y los políticos levantaron la quiebra. ¿Sí? Y le dieron para que siga jugando. Y la agarre una administración, viste, como los clubes europeos. Eres la historia más bonita del fútbol argentino, ¿sí? Cuando nos levantan la quiebra sí. y nos dicen que podemos volver a jugar, jugamos en Rosario, contra Rosario Central a 400 kilómetros de acá. Sí. Fuimos 35.000 hinchas porque no nos dieron más entrada. Llenamos las dos bandejas de la cancha de Rosario Central. ¿Y esta historia que hicieron dos canchas en el mismo día? ¿Cómo es? Cuando salimos campeón en el 2001, sí. Toda la piel de Gassi. Sí. Cuando salimos en el 2001 campeón, Racing jugaba en cancha Vélez. Como nos dieron la tribuna y una platea y no entraba. Y nosotros hacía 38 años que no salíamos campeón. 38 años. Entonces pusieron allá en aquel arco una pantalla. Pusieron una pantalla y se llenaron la cancha de Vélez y esta cancha. ¿Dos canchas? Dos canchas el mismo día. La hincha sí, bueno. La cancha y claro, sensacional esa historia. Dos canchas. Muchas gracias por la historia. Sí, muy bien. Gracias. Aquí, vamos a pegar agora. Foi 1.800 pesos argentinos. E agora vamos provar, né? 1.800 tudo, né? 1.800 tudo, então. Ah, então tá, deu 900 mais ou menos. 900 pesos a gente vamos provar agora pra gente saber se realmente vale a pena ou não. Bola rolando no segundo tempo aqui agora, mano. Sensacional essa história aí que o Lala contou no intervalo, mano. Bizarro, cara. Sempre quis conhecer alguém que tivesse vivenciado essa história aí. E essa história é uma história muito. Ó! Uma história muito foda que mostra muita paixão do torcedor pelo time, né? E o Racing passou pela década de 90 foi algo bizarro. Então tá aí agora 1-0 Racing. Tamo nessa bet aí, ó, de 1,95. Vamos ver qual vai ser. Vamos ver. Tô na guarda, fica confiante. O problema é que tá com a menos, né? Mas, bora. Quem pode atrapalhar nessa bet vai entender, Drão. Vamos pra dentro segurar esse 1-0. Yeah.
28 minutos do segundo tempo, falta 15 para acabar. E a nossa meta está tensa, a gente está com o Romero. Tá tenso. Eu tô pressentindo o caos, cara. Eu tô com nervoso. Se o Rasa virar 2-0, acho que eu vou surtar até o final do jogo. A gente tá dando muito cartão. Porra, a gente ainda pensou no cartão ainda, né? Porra, tá foda. Esse time do lugar aí é um time muito chato, bate, mas também ele pressiona os caras, os caras bateram, os caras batem muito. Vamos ver. Tô aguardando aí, filho. Falta 15 ainda, porra. Falta 15, jogo 7-0. Já tem o Binguinho ainda, que nem chance do Bingo bater ainda, Bingo, né? Vai que dois gols no final, escanteizinho. Tá difícil, mas vambora, vamos torcer o Bingo. O BHT já bateu o W da tesoura. Vamos aguardar agora essa vitória do Racing. Finalizamos mais um jogo, Brocão de novo, filho. Não teve jeito. Mais uma. Aí, ó, Brocão. Nós e o Betzord. Aí, o Betzord mandou, que ó, compartilhei com você aí, o Betzord apitou 83% de probabilidade de ser agora no primeiro tempo. Pra quem não sabe, o Betzord é um robô que fica trabalhando, buscando jogos que começaram bem intenso pra gente pegar e analisar. A gente tava acompanhando, viu que tava bem intenso, probabilidade era alta e acabou sendo gol no finalzinho do primeiro tempo. Ainda teve bola na trave ainda, né? Como que foi essa análise que a gente fez hoje aqui no jogo? Poderia ter dado head? Poderia. Porra, o Racing tava com um a menos, como eu falei no início do jogo, o Racing era muito superior, só que eu não queria pegar o menos um, porque o time do Melgar era chatinho. O Melgar chegou algumas vezes ali com perigo, teve chance de marcar, não marcou, mas a gente pegou aí o Racing que vence aí no final do primeiro tempo, lucramos, botamos dinheiro no bolso, e o Binguinho, se não tivesse sido expulso, eu acho que bateria, Adriano. Tinha muito valor. O Racing conseguiu abrir o placar, ganhou o jogo com menos um, o jogo quase todo, com... fez o gol com menos um. Foi bem superior na partida. Tava de repente os dois gols em dois lances com, ali. Mesmo com a menina ainda dava pra ter feito dois gols. Mas... é, escanteio foi fácil. O Racing conseguiu uns seis escanteios antes do expulso. Acho que foi cinco escanteios. Mas enfim, botamos dinheiro no bolso, lucrando mais uma vez. Diretamente aqui de Avejaneda, no cilindro, lucrando com o Racing no estádio do Racing. Foda. Emocionei, torcida, porra, com uma história sensacional. E vivendo futebol é muito bom, mano. Na moral. Deixa o like você aí embaixo, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Compartilha esse vídeo com todos os amigos aí que querem viver do futebol, que querem estar vivendo um momento como esse daqui, para conhecer um pouco da história do Racing também e para conhecer o mercado de investimentos esportivos, beleza? Quem é no canal se ainda não for inscrito, me siga todas as redes sociais também embaixo da descrição. Tamo junto, vamos para cima, até a próxima e valeu! Vamos Racing!